O Canto da Lira. Oferecimento, Lei de Djalma Maranhão, Nacional Volkswagen, Avenida Prudente de Moraes, fone 4009-6161. Via Costeira Volkswagen, Avenida Engenheiro Roberto Freire, fone 387-1000. Oferecimento, Supermercado Nordestão. A gente é Brasil! Amigos do programa O Canto da Lira, nós estamos em ritmo de Copa. Ame o Brasil. Pode protestar no momento certo, no dia certo, quando vai fazer efeito. Mas por enquanto que a nossa cidade está lotada de pessoas que vêm nos visitar, recebam com carinho, com amor, com afeto. Porque é isso que fica. Quando a gente vai embora para o outro lado, a gente, na bagagem, a gente só leva as coisas boas que a gente fez. Portanto, ame o seu país. Faça nesse momento tudo que você puder fazer para receber bem as pessoas, seja qual for o resultado que tenha essa Copa. Então a gente deseja que vocês possam curtir também a boa música nordestina feita no nosso Brasil. Então, nosso convidado de hoje é a galera Forrozeira, nome bastante sugestivo, que foi criado com o objetivo de mostrar para as pessoas um forró clássico, mas ao mesmo tempo, para agradar o outro lado jovem, foi criado para fazer um forró irreverente, para que o público jovem também pudesse curtir o trabalho. Que, aliás, os profissionais dessa banda são, assim, de primeiríssima linha. Então, o nosso convidado de hoje é a banda Galera Forrozeira, que foi criada com o objetivo de apresentar um forró clássico, mas, ao mesmo tempo, um forró irreverente que pudesse agradar aos jovens, né? Aquele show em que ninguém fica parado, porque realmente mexe, né? Tanto com o ritmo como as letras também, que é uma coisa da atualidade agora. Então a gente está aqui para apresentar o trabalho desse pessoal que já teve não só no Rio Grande do Norte, em Pernambuco, na Paraíba, e a música dele já está tocando no Brasil inteiro, inclusive fora, lá para o Sul, para São Paulo. Ele já tem 5 CDs gravados, é mole ou quer mais? E tem uma particularidade que eu adorei, eles têm simplesmente 5 versões de banda para poder agradar a gregos e troianos, que logo mais a gente vai conversar com eles sobre isso. Eu tenho certeza que o programa de hoje vai agradar em cheio a todos vocês que estão em casa com um presente do programa O Canto da Lira. Com vocês, a banda Galera Forrozeira. Sa la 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 oh, sa la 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 oh, coisa boa é namorar. Se a veste não, amanhã pode acontecer tudo, inclusive nada. Se a veste não, que a lagarta rasteja até o dia em que cria asa. Se a veste não, que a burrinha da felicidade nunca se atrasa. Se a veste não, amanhã ela para na porta da sua casa. Se a veste não, toda caminhada começa no primeiro passo. A natureza não tem pressa, segue seu compasso, inexoravelmente chega lá. Se a veste não, observe quem vai subindo a ladeira, seja princesa ou seja lavadeira. Pra ir mais alto vai ter que suar. Oh, xa la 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 la. Oh, xa la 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 la. Oh, xa la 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 la. Oh,
coisa boa é namorar. Tá junto do teu bem. De manhãzinha, quando eu sigo pela estrada, minha boiada vai ver nada, eu vou levar. São 10 cabeças, é muito pouco, é quase nada. Mas não tem outros mais bonitos no lugar. Vai, boiadeiro, que é tarde, já vem. Leva o seu gado e vai pensando no teu bem. De tardezinha, quando eu venho pela estrada, a fiarada vem todinha me esperar. São 10 filhinhos, é muito pouco e quase nada, mas não tem outro mais bonito no lugar. Vai, boiadeiro, que a tarde já vem. Leva o teu gado e vai pensando no teu bem. E quando eu chego na cancela da morada, minha rosinha vem correndo me abraçar. É pequenina, é miudinha, quase nada, mas não tem outra mais bonita no lugar. Vai, boiadeiro, que a noite já vem. Guarda o teu gado e vai pra junto do teu bem. Pra ver se um dia descanso feliz, guardando as recordações das terras onde passei, andando pelos sertões e dos amigos que lá deixei. Chuva e sol, poeira e estação, longe de casa, sigo um roteiro, mais uma estação. E a saudade no coração. Lauê, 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 lauê. Minha vida é andar por esse país, pra ver se um dia descanso feliz, guardando as recordações das terras onde passei, pelos sertões e dos amigos que lá deixei. Mar e sol, inverno e verão, mostra um sorriso, mostra uma alegria, mas eu mesmo não. Tirum, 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 tirum. E a saudade no coração. Lauê, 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 lauê. Ai, ai, que bom, que bom, que bom que é uma estrada e uma cabocla com a gente andando a pé. Ai, ai, que bom, que bom, que bom que é uma estrada e a lua branca no sertão do Canindé. Automóvel lá não se sabe se é homem ou se é mulher. Quem é rico anda burrito, quem é pobre anda a pé. Mas o pobre vê na estrada o orvalho beijando a flor, vê de perto o galo campina e quando canta muda de cor. Vai molhando os pés no riacho, que água fresca nosso Senhor. Vai olhando coisa grande, coisa que pra modo ver o cristão tem que andar a pé. Ai, ai, uma estrada e uma cabocla com a gente andando a pé.
ai, ai, que bom, que bom, que bom que é uma estrada, a lua branca no sertão do Canindé. Aonde você for, me leve com você. Não deixe de querer, nem de gostar de mim. Aonde você for, eu quero com você. Não quero te perder, viver longe assim. Aonde você for, me leve com você. Não deixe de querer, nem de gostar de mim. Aonde você for, eu quero ir com você. Não quero te perder, viver longe assim. Me leve na cabeça, ou antes que eu esqueça, você pode me levar na fotografia, ou se escutar no rádio uma canção. Se lembra, coração, se lembra, coração. Quero dizer a vocês que eu estou encantado com o trabalho de vocês. Não, um forrozinho clássico, bem tocado, maravilhoso. Estou muito feliz em recebê-los aqui no programa Canto da Lira. Ah, só me diga uma coisa. Dá pra, quem que vai apresentar a banda para mim? Você? William Scratch. Você foi idealizador da banda? Eu sou compositor da banda. Compositor, que legal. Músicas minhas e... Daqui a pouco a gente vai ouvir pelo menos... Com as duas músicas minhas. Beleza. No próximo CD. Que coisa boa. Mas vamos lá apresentar o pessoal. Na sanfona, Arimatea. Zabumba, meu amigo Paulo. No contrabaixo, meu amigo Albino. Uma particularidade, Lucinho, os meninos são de Ouro Branco. A cidade de Ouro Branco, Norte Grosso. Seridó. Seridó. Eu sou de Natal e o Paulo, Natal também. Então, formamos essa galera forrozeira. E o idealizador dessa banda, quem foi? Começou em 2000, eu e meu irmão. A gente planejou esse fazer com o intuito de atender o público forrozeiro do Nordeste. Estamos há 14 anos na estrada. Começamos em 2000. Muito tempo já, né? Vale a pena isso aí. Né? 5 CD, Lucinha, e vem aí o volume 6 é... Raízes do Nordeste, que é o próximo CD da galera forrozeira. Me diz uma coisa aí, essa história da pessoa ter opções de 5 versões do trabalho de vocês, eu achei tão interessante isso. Desenrolar do tempo, a gente foi, como a banda foi crescendo, foi aparecendo eventos diferentes. Por exemplo, carnaval, a gente usa a galera elétrica e a banda Metrópolis, são duas bandas no carnaval. Olha que legal, gente. Aí tem também um forrozão fantástico, faz parte da nossa produção de eventos e a galera forrozeira. Pois é, é bacana a gente dizer isso para o público, grande público, né? Para saber que vocês têm esse leque de opções aqui para contratar vocês, né? Que só músico do bom, conheço o pessoal da outra banda que ficou de vir aqui, não veio, né? Mas vou dar um puxavão de orelha nele, viu? A Alcione, vou tirar o nome dele do meu celular, tá tudo certo. E a gente conversa na próxima com mais galera forrozeira, aguarde, viu? Então, minha gente, de volta, galera forrozeira. Thank you.
safoneiro não demora, porque o fole que pensou o voleibol e só agora que eu vou dançar agarradinho, meu beijinho, eu vou dançar chameguinho até o sol raiar. Safoneiro não demora, puxa o fole, começou o voleibol, só agora é que eu vou dançar agarradinho com o meu beijinho, eu vou nesse chameguinho até o sol raiar. Não para não, esse forró está gostoso, a lavaçada começou a dançar, pra casar com o banquinho, o safoneiro não vai parar de tocar. Não para não, esse forró está gostoso, a lavaçada começou a dançar, pra casar com o banquinho, o safoneiro não vai parar de tocar. Puxa o fole ali, que forró é esse ali? Galera forrozeira do programa Canto da Lira. O safoneiro não demora, puxa o fole, começou o voleibol e só agora que eu vou dançar agarradinho, meu beijinho, meu chameguinho até o sol raiar. O safoneiro não demora, puxa o fole, começou o voleibol e só agora é que eu vou dançar agarradinho, meu beijinho, meu chameguinho até o sol raiar. Não para não, esse forró está gostoso, olha a moçada começou a dançar, pra casar a bunda que o safoneiro não vai parar de tocar. Não para não, esse forró está gostoso, olha a moçada começou a dançar, pra casar a bunda que o safoneiro não vai parar de tocar. Não para não, esse forró está gostoso, olha a moçada começou a dançar, pra casar a bunda que o safoneiro não vai parar de tocar. Quero lembrar vocês que o programa Canto da Líria é um patrocínio da Lei de João Maranhão, que é uma lei de incentivo à cultura, que propicia a gente poder fazer um trabalho desse, né? Porque a vida do músico, mostrar o seu trabalho aqui no Rio Grande do Norte não é tão fácil, né? Então, assim, eu acho isso, essa possibilidade maravilhosa, também graças às empresas Via Costeira Veículos, a Nacional Veículos e Reunidas. E com apoio também do Nordestão, Lisete Cabeleireira, Ceiça Flores e Dr. Jorge Bolsinhas. E ver essa iluminação e o som, que é do Rizomar também, que está sempre dando apoio aqui para a gente, não? E todos vocês, né, que também estão no Facebook, que estão no YouTube, sempre dando aquele incentivo para a gente, né? Tudo isso faz parte de um projeto de divulgar o nosso trabalho. Porque eu acho... Vocês não têm noção a quantidade de gente que vê o programa Canto da Líria. São milhares de pessoas. Né? É bom a gente fazer nos teatros, é bom a gente fazer nos bares e tudo, divulgar em rádio, mas o programa Canto da Líria tem uma visibilidade enorme. Né? E eu fico feliz em poder ser a pessoa que media essa história. Né? Até mais do que se eu estivesse cantando. Estou muito feliz com a presença de vocês. Dizer que nessa... Eu disse que cadê ele, Josué? Né? É uma pessoa que tem um talento. Olha o que foi que ele fez aqui, né? O cenário foi feito pelo Josué. Vamos aplaudir, né? Quando eu cheguei, tive a surpresa. Ele disse, olha aí como é que está. Eu disse, nossa, vou botar ele para fazer, viu, se a mulher dele deixar um curso de cenógrafo. Porque realmente ele é um MacGyver, viu? Ele faz de tudo um pouco. Então a gente vai ouvir o quê? Vocês querem dizer o quê para o grande público de vocês? Lucinha, dizer que é uma honra estar aqui nesse programa do seu, que sempre a gente sonhou em participar e chegou a chance, né? Agradeço a Deus por esse momento e esse programa muito lindo, um divulgador da cultura do Rio Grande do Norte, do Nordeste e do Brasil. Fico feliz, muito obrigada. Parceria. Vamos ouvir o quê agora? Mais uma música da galera forrozeira. Bom. Muito bom. Essa é da galera forrozeira. Ontem eu fui ao forró, comecei a brincar. Apareceu uma moça que tirei para dançar. Era subindo em dezembro, não podia imaginar. Era minha perna curta e cantou-se a capela.
Sai, sai, bode velho, fedorento pra dançar. Por
teu tempo já passou, vai me errar outro lugar. Galera forrozeira, mas o tempo foi passando e com ele envelhecia. Acabava as alegrias, não me achou mais charmoso. Meu sorriso amarelou, para dar sol de bengala. O que era doce se acabou. Mas a vida me ensinou, quando você tem pra dar, não falta quem te agrade, todos querem aproveitar. Mas agora que estou velho, não me dão mais atenção. Me chama Sete Bolivar, melhorento do sertão. Sai, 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 pode ver. Pedorento pra dançar. É por isso que as casas têm prazer de te chifrar. Sai, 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 pode ver. Pedorento pra dançar. O teu tempo já passou, vai berrar no outro lugar. Sai, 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 pode ver. Pedorento pra dançar. É por isso que as casas têm prazer de te chifrar. Sai, sai, pode ver. Pedorento pra dançar. Meu tempo já passou, vai berrar no outro lugar. Sai, sai, pode ver. Quem gostou? Salve de palmas. Coitado do bode velho. Falta um minuto, então a gente quer que vocês toquem bem ligeirinho, enquanto eu digo até a próxima semana com mais músicas e bandas melhores pra vocês, tá? Tchau, gente. Obrigado. Oh, meu Deus, o bode velho, fiquei com pena. Beijo no coração de todos. Falta eu sinto de um bem, que falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. Que falta eu sinto de um bem, que falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim. Não só, eu só quero um amor que acabe o meu sofrer. Um xodó pra mim, do meu jeito assim, que alegre o meu viver. O Canto da Lira. Oferecimento: Lady Djalma Maranhão. Nacional Volkswagen. Avenida Prudente de Moraes. Fone 4009-6161. Via Costeira Volkswagen. Avenida Engenheiro Roberto Freire. Fone 387-1000. Oferecimento: Supermercado Nordestão. A gente é Brasil.